Oi, bom dia, o meu nome é Marquinhos e no vídeo de hoje eu vou mostrar a minha casa aqui no interior. Vou mostrar um pouco dela para vocês verem e conhecerem. Ela é simplesinha, mas eu vou mostrar para vocês detalhes dela. E também, hoje eu só mostro ela por fora. Depois eu mostro ela por dentro. Tá para vocês a frente aqui da minha casa. Bom, é isso. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal e dê seu like e aperte o sininho para receber as notificações.